Bem, então, olha, a gente vai fazer tipos de amiga e eu sei que uma dessas amigas aí vai se identificar, a maioria, porque as amigas que estão aí são amigas que eu vou falar pra você, viu? Então, a primeira amiga é aquela amiga sincera, sabe? A gente sempre tem uma amiga sincera que pergunta, está bonito? A gente pensa, ela sabe, porque a gente sabe que tá feio, mas a gente quer aquele consolo de falciane, de sim, tá lindo, mas a gente acaba tendo a resposta que não queremos, né? Então vem lá, se você quiser assistir o vídeo, vem com a gente, vamos lá! Nossa, meu desenho tá horrível. Oi, amiga, tudo bem? É, mais ou menos. Olha só a obra horrível que eu fiz na aula de arte. Amiga, infelizmente tá feio. Tá horrível. Amiga, tudo bem? Eu te magoei? Chuca esse chupa. Gente, a amiga que a gente vai fazer a amiga que a gente vai fazer agora é aquela amiga falciane. Então vamos lá. Ai, ele tá perfeito. Nossa, que saco. Ai, essa foto ficou linda. Ai, amiga, nem te vi. O que aconteceu? Tá tudo bem? Ai, meu Deus, você tá doente? Não, é que na aula de arte eu vou tomar um 0. Olha só que desenho mais feio. Amiga, que lindo. Dá pra mim? Claro! Vou colar na porta do meu guarda-roupa ou na geladeira, daí pra todo mundo ver que desenho. Lindo! Muito obrigada, você é muito generosa, De muito nada. gentil. Ai, que lindo! Ai, ficou lindo esse desenho. Ai, desenho ridículo, que é isso? Até parece que eu iria colocar na porta da minha geladeira, pra todo mundo ver. Agora eu vou terminar de ver essas minhas fotos. Olha, amiga Barbie, que eu ganhei e você não. Olha só que linda. Ai, ela é linda. Mãe, eu quero! Olha só, ela é bailarina. Amiga, ela é bailarina. Não quero, não. Eu tenho Nerf. Sério? Não tô nem me lixando pra uma arminha sem graça. Ainda por cima, nem aquelas lá que vendem na Rehap, nas lojas de brinquedo, caríssimas. Amiga! Amiga, oi, que susto, tudo bem? Ai, tá ótimo! Nossa, quanto tempo! Tava com saudade. Ai, que Onde legal. você tava, sumidinha? Tá muito magra. Precisa comer, né? Tô em uma Vamos dieta. ali lá no parquinho, tem um escorregador. Amiga, O quê? a gente já tá no parquinho, eu tô sentada no banco da praça, lembra? Então vamos no escorregador. Eu adoro escorregador. Não, não, obrigada, eu prefiro ler esse livro. que é mais Nerd! O tipo de amiga que a gente ensinou é a amiga louca. Aquela amiga lá é muito da hora. Gente, agora o tipo de amiga é aquela amiga chiclete. Meu Deus do céu. Que na onde você tá, ela tá junto. É sua melhor amiga, a gente entende. Só que é um grude. Oi, amiga. Oi. Sabe que a minha mãe deixou você me posar em casa hoje? Sério? Aham. Então eu vou lá arrumar as minhas coisas. Isso. Só que sua mãe deixa? Ela deixa, né? Deixa. Eu converso com a tia Maria. Aham. Então tá. Vamos? Vai. Amiga, ela deixou. Ai, que bom. Então já fica aqui já. Você trouxe as coisas? Tá com a minha mãe? Ah, tá. Que bom. Eu vou no banheiro e já volto, tá bom? Eu vou no banheiro.
legal. Tá bom, perdi a vontade. Vou fazer um copo de leite. Tá bom. Amiga, não quero sentar. Senta aí. Olha, já chega. Vai embora, minha... Vai embora. Sua mãe tá lá fora. Vai com ela. Eu vou guardar tudo pra sua titia Maria. Sua mãe tá lá fora. Vai com ela. Titia. Agora, o tipo de amiga é a amiga defendedora, que, sabe, te protege, porque ninguém pode sair xingando você, não. Olha lá, aquela Nedinha! Vai, Nedinha! Vai, Nedinha! Nedinha! É sim, Social Nilda! Opa! O que é isso? Tá xingando minha amiga? Xingou comigo, tá, querida? Você já se olhou no espelho, meu bem? Acorda! Calma, tá, amiga? Você não é nada disso, eu garanto. Ela é inteligente, não nerd. Ele se olhou ainda no espelho, né, querida? Não, nem se olhe, pelo amor de Deus. Porque dinheiro não cai da árvore, não, tá? Porque se você se olhar, vai trincar, tá? Vai quebrar o espelho todinho. Obrigada, amiga. Não tem de que, amiga. Senta aí. Agora é amiga barraqueira. Ai, tá tão legal no Facebook. Menina, você tá louca? Não, senta lá. Desculpa. Você tá louca? Você era assim em mim? O que é isso? Desculpa nada, passa. Não, senta. Agora eu quero que você senta. Ai, menina! Amiga, para, amiga! Você tá louca? Tô louca mesmo. Só se for você trombando aí comigo, Tá bom. foi de propósito. Amiga, Senta. Amiga, Vai embora. Ai, amiga, descabelou. Não descabelei nada, não. Você falou aí de novo, menina? Não, amiga. Amiga, foi, amiga. Para! Você tá louca? Eu não tô louca nada! Você vai ficar aí de castigo. Conta do 1 até 2.300. Ela saiu de novo. Ai, amiga, para. Senta. Ai, que dor. 1 a 2.300. Não conto. Não conta? Eu tô atrasada pra escola. 1, 3, 7. 1, 3 é o que, filha? Analfabeta. Conta. 1, 2, 3, 4, Tchau. 5, 6, 7, Senta. 9, 7, 8. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 2000, 2001, 2002, 2003. Eu não aguento mais, melhor eu ir embora. Bem, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, compartilhe e se inscreva no meu canal. Pode ser que tenha sentido. Você pode ter reconhecido a sua amiga lá. E pode ser que não. Como a minha amiga, a doida, eu reconheço ela como a Naila. Naila, beijão pra você, linda. Então, tchau! Eu tô querendo agradecer. Eu quero agradecer a Isabelle, que gravou o vídeo, né, Isa? Oi. Muito obrigada, viu, Isa? Tchau, gente.